Fala aí, meus queridos! Tudo bem com vocês, meus lindos? Eu tô aqui no começo pra dar um oi. Oi! E pra falar que esse vídeo que é melhor os momentos da live que rolou ontem, dia 7 de setembro, que foi feriado, eu fiz uma livezinha. Eu não sei se esse vídeo tá saindo um dia depois, que tudo depende da forma que eu vou editar aqui. Espero que vocês gostem, e se vocês gostarem, deixem seu like aí. Se esse vídeo bater 1.500 likes ainda hoje, dia 8 de setembro, amanhã às 18 horas, vai ter vídeo novo aqui pra vocês também. Eu vou deixando as metas aí, e conforme vai batendo, eu vou gravando e soltando vídeo pra vocês. Então, tudo depende de vocês aí. Se vocês querem mais vídeos ou não, só deixar o like aí, isso vai me incentivar a trazer mais vídeos aqui. É nóis, tamo junto, eu não vou enrolar muito aqui, não. Valeu, falou, é nóis. Olá, irmão. Hello, manito! A mim não me gusta hablar com malditos boludos. Como é que é? Ô, porra, mano, o cara aí, você deixou o cara me matar, tio? Eu não tenho mira, manito. Ô, oh, manito. O cara deixou o maluco ruxar, no meu jeitinho aí, ó. Filho de la puta. A Clash é boa? Eu não gostei, mano. Ela é boa sim, mas eu não gostei não. É, tá bom. Ai, eu pinei. Nossa, mano. Pinei demais, moleque. Nossa, matou. Empurra ela! Revolta o novo carregador. Vem, gostoso. Tô te esperando. Olá, Marilene. 3K? Ih, vai lá, Robocop! Ah! Caraca, o cara... Olha os caras querem me pegar... É um bando... Filha da puta! São arrombados! Me respeita! Caraca, os dois querem me pegar de surpresa! Aqui o outro, aqui o outro! Ah, vem! Pra me ver se tu é macho! Vem! Vem! Não é macho o suficiente pra me encarar. Planta aí, mano. Planta aí, vai. Caga essa porra. Fala aí, não tô vendo ninguém. Relaxa, relaxa. Boa. Protegi você. De nada, seu ingrato. O Gui HS falou pra me limpar essa bagunça de blitz. Tá, vambora de blitão então. Qual é desse black bicho atirando em mim? Tinha um cara por aqui em algum lugar, mano. Aquele. Já foi um. Tanquei. Agora corre, seu arrombado. Morreu! Ah, não deu, guys. O spawn foi aqui. Já levei o meu. Tá gravando, vamos brincar de pique-esconde. Pique-esconde no Rainbow Six. Isso aqui vai ser da hora, moleque. Ó, eu vou contar até três. Eu vou ficar contando aqui, vocês podem ir. Vai lá. Vai se esconder. Vai lá. Vambora! Isso aqui vai ser muito massa, mano. Fora que eu não vejo os amigos, velho. Caraca, que bando de safado, mano. Os caras estão escondidos no meio do mato aqui, quer ver? Vou fazer a limpa, moleque. Vai me tirando. Se eu não vou passar canto por canto nessa porra aqui, moleque. Achei! Ah, esse aqui eu não mato, não. Vem cá, seu arrombado. Tô um corno. Tem cara correndo aqui em cima, mano. Cara, aqui, ó, é o refém, mano, eu ia matar o refém, mano. Ô, Igor, se você não matar todos nós do nosso, do seu time no caso, você não vai tomar ban, não? Não, pô, aqui é... Ih, já achei um. Aqui é... personalizada, pô. Te achei, Ash! Eu matei? Não parece que eu matei, Zé. Mano, tem que olhar canto por canto aqui, eu sei que tem um filho da puta. Aqui, achei um. Vem cá, seu arrombado! Vem cá, seu arrombado! Não corro de mim! Ah! Ah! Que filha da puta, mano! Olha isso! Ah! Toma! Que porra é? Filha da... Como é que ela caiu aqui? Tô passando mal. Caralho, os caras se esconderam bem, mano. Olha isso aqui, mano. Vem. Filha da puta. Valeu, falou. Quê? O quê? Filha da mãe não morreu.
Mais um tá no drone, velho. Ah, já até vi ele que tá ali, ó. Já vi! Safado, cara de pau! Olha isso, mano! Vem cá! Vocês eu posso pegar na arma, porque é mais... É a única forma de matar. Caralho, mano, é muito bom isso, velho. Ô, na moral, fala aí se eu tô quente ou tô frio, mano. Pelo amor de Deus, aqui é difícil. Meu amigo. Caralho, velho, onde é que vocês... Aí, mano, é na moral. Não! Beleza, dá um tempo aí pra gente se esconder, calma aí. Eu quero esconder! Vou ficar nas câmeras. Meu Deus, o Doc, onde é que tá? Sai, Doc, só arrombado! Os inimigos estão vendo o refém. Corre, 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 Valk! Corre, Valk! Corre, Valk! Corre, Valk! Corre, Valk! O Doc vai te mal, Valk, pode correr, mano. Ele tem que te acertar, foda-se. Cara, pior que é, mano. Mano, que é isso aqui do meu lado? Sai daqui, Sledge! Caralho, que arrombado, mano! Ô, Valk, devia jogar uma câmerazinha lá perto de mim pra eu poder me observar, pô. Ah! Ah, sério? O quê? Eu não fiz nada! Mano, eu não fiz nada, velho. Fui banido do nada. Eu digitei viado? Eu acho que sim. Eu digitei viado? Aonde que eu digitei viado, mané? É sério que eu digitei viado? Eu não vi essa porra. Não, na moral, eu quero ver, né, que eu digitei viado nessa porra. Na moral. Caralho! Eu não acredito nisso não, velho. Eu digitei viado, véi. Que merda, hein? O GMS Play falou pra me jogar caça terrorista no realista. Eu coloquei já, tá? Não apareceu na gravação, mas aí tá aí, tá aí, tá? Tá bom. Moleque, isso aqui vai ser o cão, hein? Ah! Eu matei um refém, caralho. Aí fudeu. Encontrar o refém, eu tenho 14 minutos pra fazer isso. Eu não sei o que eu vou fazer com o refém. Eu acho que eu tenho que matar ele, né? Oi? É, porque os terroristas matam. Tá bom, eu não sabia. Mano! É o homem bobo! Ele é blindado! Vem, seu arrombado, vem! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Morre! Morre, capeta! Otário, tô de hacker! Calma aí, eu tive uma ideia! Coisa de inteligente! Vem cá, homem bomba, seu animal! Tô aqui! Você não me pega! Você não me pega! Você não me pega! Só pega perereca! Você não me pega! Você não me pega! Adeus! Errou. Errei! Ah! Aliados neutralizados. Nossa, quase que eu pinei ele, véi. Ô, dá pra ter pego esse cara no martelo, mano. Eu dei mole. Nope. Sabe o estágio da sua vida que você parou? Que você não faz mais nada, nem vai pra frente, nem pra trás. Que nem merda você consegue fazer mais, que você estacionou na sua vida de uma forma, meu filho. Não, vou nem falar nada, mano. É o limite. Vambora, personalizada aí, guys. Ih, ainda pulou, hein? Proteja o bio container. Suspender a proteção da sala. Socorro! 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 O cara veio dando uma freada no chão, Zazir. Montagne! Montagne aqui! Meu Deus, meu Deus! Pinei, mas peguei. Ainda resta um agente inimigo vivo. Que isso?
isso? Onde é que tinha uma cabeça aqui, mano? Vai na marreta. Oriugen! Caralho! Olha esse lag! Se continuar nessa área, os inimigos se acertarão. Eu vou perguntar uma vez. Oh, derrubei o cara lá embaixo, vai reviver. Jäger. A Claymore no pé dele, ele não viu. Se continuar nessa. Sua posição foi comprometida. Mano, eu fiz um estrago. Tá ali! Tá aberto o sapão ali. Vai reto. Olá, Marilene. Eu não acredito, velho. Você sentou no colo do cara, velho. Já começa aqui pelo Henrique, o Nick PDM, Matheus, Carvalho, é nóis, Matheus, Bosco, TV, salve, Gui HS, o Guilherme, o Z, Arcade. Mano, por que vocês botam os nomes esquisitos assim, velho? Rick Bomba, Tapetal Gamer, Naruto, o 7XBL, Blindado Games, Caio Augusto, o Estevão, que tava aí na live comentando toda hora, é nóis, mano. Leandro Gameplay, já buguei a mente. Leandro Gameplay, Peremida, Criativo Vlogs, Frajola Gamer. Ô, Frajola é um personagem muito foda, né, mano? O Daniel, a Duda, Matheus, GDM Gamer, o Alexandre, o Guga Louco, Gianluca, Matheus Almeida, Dielsme, what? Gustavo, Matheus, Games Rafa, Paulo, salve, mano. O Mercúrio, salve, o GMS, Antônio. Caraca, tem gente pra caralho ainda, mano. Fudeu, moleque. Sou o Goku, Leandro, Lucas, Nubzeiro. Puta que pariu. Mano, que nome é esse? Que nome é esse aqui? Mitch Klaus. Mitch alguma coisa? Que é isso? Como você lê assim, mano? Não sabe? É isso aqui, mano. Tá aparecendo na tela aí. O André e Ghost. Christian, Matheus, Games, M7007 e o Regin Boladão.